Cláudia Otti, sou dentista, especialista em dor orofacial, disfunção temporomandibular e prótese dentária. Estou aqui com o Deyson, fisioterapeuta. Nós trabalhamos juntos porque nós sabemos que hoje um profissional sozinho ele não consegue chegar à excelência num tratamento de disfunção temporomandibular. O dentista hoje, ele é responsável, muitas vezes ele faz o diagnóstico da doença, né? O paciente chega, muitas vezes são pacientes ansiosos, e eles vêm procurando o profissional depois de ter passado, muitas vezes, pelo otorrinolaringologista, pelo neurologista, e aí ele vem buscando uma solução por causa das dores, dos estalos articulares que eles possuem. Então, o dentista, muitas vezes, ele vai fazer a confecção de uma placa estabilizadora de acrílico, onde essa placa ela é adaptada à arcada superior do paciente e depois é feito todos os ajustes, né, e conseguindo um equilíbrio oclusal, né, de todos os dentes inferiores tocando nessa placa e também feito as desoclusões da mordida desse paciente. Após isso, a gente encaminha para fisioterapia, para trabalhar um pouquinho da relação muscular desse paciente. Aí o Dr. Deyson vai saber falar melhor do que eu. Olá, meu nome é Deyson, como foi falado, sou fisioterapeuta, minha área de atuação também é a disfunção temporomandibular e a dor orofacial, também sou especialista em quiropraxia. Bom, após o paciente, então, passar pelo dentista, pelo profissional dentista especialista em disfunção temporomandibular, normalmente ele é encaminhado para fisioterapia. A ATM, ela é uma articulação sinovial, então ela apresenta uma série de estruturas como qualquer outra articulação sinovial. Então ela possui uma cápsula, ela possui cartilagem, ela possui sinóvia, ela é lubrificada pelo líquido sinovial que é responsável também pela sua hidratação. Além disso, a ATM, ela possui um ligamento específico, que é o ligamento retrodiscal. Todas essas estruturas, elas podem sofrer distúrbios, alterações, desde processos inflamatórios, como processos degenerativos. Então, é a partir daí que o profissional da fisioterapia que ele vai atuar, promovendo a desinflamação e restabelecendo a função dessa articulação. Também nós atuamos nas dores orofaciais, que são a cefaleia extensional, que é provocada pelo aumento de tensão. Nós trabalhamos sobre o zumbido somatosensorial, que é provocado pela via somatosensorial, que está relacionado com as dores músculo-esqueléticas. Então, o profissional da fisioterapia que atua nessa área, ele vai trabalhar todas essas patologias. Neuralgia, nós temos algumas neuralgias presentes, nós temos as síndromes, como a síndrome de Igo, são situações que podem levar o paciente a sofrer processos dolorosos. E eu gostaria de complementar falando da quiropraxia. A quiropraxia, ela vem fortalecer o tratamento da dor orofacial, que hoje nós já sabemos que uma alteração na articulação, por exemplo, sacroiliaca, cervical superior, irá gerar uma alteração de cabeça e isso irá comprometer diretamente a oclusão, né, do paciente, gerando, refletindo sobre a articulação temporomandibular. Nós estamos aqui prontos para poder receber todos os pacientes que por algum motivo sofrerem de disfunção, que tiverem dúvida, alguma dor da região da cabeça e do pescoço, só agendar aqui na clínica, nós estamos aqui prontos para poder receber e fazer o tratamento desses pacientes. Só complementando também, a gente trabalha também hoje, né, Deyson, com a questão da viscosuplementação. Então, pacientes que muitas vezes começam com estalos articulares, é feito o diagnóstico, né, como que esse deslocamento está ocorrendo, e aí muitas vezes existe a indicação de um produto que você injeta aqui na articulação para melhorar essa lubrificação dessa articulação. Foi um prazer falar com vocês. Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode entrar em contato com a gente aqui na Escultura e Clínica, aqui no bairro Horto. Será um prazer atendê-los. Nós estamos à disposição. Qualquer dúvida, pode fazer contato aqui com a clínica,
Siga lá no Instagram, manda mensagem, nós estamos prontos aqui para poder responder e ajudá-los da melhor forma possível. Muito obrigado.